França na segunda volta. Tentei dar o máximo para não o deixar ir embora. E depois, quando fosse a troca de pilotos e passasse realmente para o comando, tentarmos recuperar a liderança. Foi isso que aconteceu. Era previsível que tu chegasses ao programa de não era assim tão previsível, porque os nossos companheiros de equipa haviam um piloto que era mais rápido e outro que era mais lento. E o mais rápido ganhou cerca de 5 segundos no turno dele ao Rafael. E eu, na corrida ontem, tinha ganho 6 segundos ao outro piloto. Portanto, eu quando entrei para o carro, achei que até ia ser bastante disputado, tendo em conta a diferença que eu ganhei ontem. Por acaso, quando entrei, consegui puxar logo ao máximo e na paragem nas boxes acabámos por ganhar um pouco de tempo. E logo na segunda ou na terceira volta do meu turno consegui ultrapassá-lo e começámos a abrir vantagem. Sim, o que eu ando a notar mais até é cada prova tento conseguir evoluir mais os setups do carro. Nós não testamos entre provas, portanto os testes que nós fazemos é treinos livres e é em corrida. E o que eu notei este fim de semana, apesar de em cronometrados não termos sido mais rápidos que no outro fim de semana, o carro em corrida evoluiu bastante, o nosso andamento, tanto na primeira como na segunda. Acabou por ser mais rápido em comparação ao fim de semana anterior. O que vai ser agora para o Estoril, Rafael? Vai ser uma prova que nunca andamos no carro no Estoril. Já conheço a pista do ano passado numa prova que fiz lá. Mas espero que seja competitiva como foi esta segunda corrida e vamos ver. Vou vir até casa.